Bye. Bom dia. Bom dia. Tá bem mais quente que eu tava dormindo encostado na parede geladinha lá, tava delícia. Nossa. Bem mais quente, meu irmão. Olha uma leva de gado lá, tá vendo? Branquinho. Aqueles são os mega selvagens, ó. Cadê? Na montanha lá que tá cheio de neblina. Na montanha? Ah, olha esse. Jesus! Como você conseguiu ver alguma coisa? Nem o celular, tá vendo? É. Conseguiu agora? Aham. Uhum. E tem bastantinha, viu? Porque quando tá ali, elas estão até olha lá em cima. E tipo, é gato que vem de muito. E a fazenda mais até lá. Tem ele lá, vai estar depois da montanha. É bem perto, a fazenda vai muito mais lento. Sério? Atrás da montanha ali? Muito mais, né? Caramba. Aqui assim, ó. Tá vendo ali um verdinho ali meio reto, assim? Ali é a barragem da represa. É uma represa gigantesca, a gente vai lá pra vocês verem. E a fazenda beira a represa 6 quilômetros. Nossa. Então ali é muito perto do que ela é, na verdade. Olha esse café da manhã. Maravilhoso, maravilhosa. Estamos aqui no Pedro. E a gente vai pra feirinha. Feirinha de Itatiaia. Né, Matheus? Iremos agora, now. Ele é lindo, né? Ele está solteiro, para os interessados. Queiroa Lagoa. É o Meia Cura, né? Eu prefiro subir por aqui e chegar em Santo Antônio, que é a minha rua. Eu gosto dele mais clarinho, vocês gostam do povo. Tanto faz, o que vier morre. Fala, Pedro, o que você tá fazendo? Eu tô preparando aqui o leitinho do meu bezerro. Vamos usar esse alface aqui pra almoço? Ele mamar. Hã? Vamos usar esse alface no almoço? Vamos. Então, na garrafinha de Itaipava. É, claro, né? Que ele só gosta se ele achar que é cervejinha. Se ele achar que é leite, ele não toma. Vai usar. Ele tá nervoso. Ele tá ansioso pra ganhar o mamazinho dele. Baby! Fala um pouco do Baby. O Baby é muito chato. Ele fica dando cabeçada e mordida pra mamar, mordendo meu dedo. Ele foi abandonado. Ele foi abandonado pela mãe, nós achamos ele cadavérico, quase morto. E agora estamos recuperando ele, já tá meio recuperadinho. Se Deus quiser, vai ficar
baby beef delicioso. Não! Vai ser amigo do Drão. Drão é outro... É um boizinho super simpático. Depois eu mostro. Baby, se ele não ficar um baby beef delicioso, ele vai ficar de estimação igual o Drão, que é o meu mais velho, que é de estimação. Ele eu não vendo nem mato. Mas o que, que vai decidir o destino dele? Se ele vai ser um bezerro bom igual o Drão. Ah, entendi. Não, mas ele é bonzinho. Brinha da Mandinha. Ele não sabe mesmo, gente. Não tá mentindo. Achei que era uma piada. Arroz soltinho. Vamos ver. Fazer o teste. Purê de abobrinha desmanchando. Purê de abobrinha? Amigo, não tem abobrinha. Salada. E salada. Amigo. E o tomatinho cereja, que é da horta. E o peixe, é? Não é vegano, não, tá? Não tem é peixe. Vegano. Tô terminando de fritar, a última leva. É um peixe vegano da Dona Sandra. Azul. Já tem o vídeo. Estamos indo conhecer a fazenda. Hospital, que faz as coisas lá em casa, cerca, porta. Podemos Ele é assim, tá vendo? Vamos, ele fala, nossa, vamos. Vamos, Felipe. Mas é de monstro também. É tipo, eles usam os robôs pra lutar contra o monstro. Eu gosto mais de tipo, drama. Esse é bem dramático. Ele é bom. Eu gostei muito. Eu recomendo Roça. O Jack não bebeu? Não tô com sede. O Jack não bebeu. Ele tá sem sede. Aí, Jack. Vamos lá? Ele esperando a Luísa. Quem vai ser o primeiro? Aí eu trago o caminho secreto. Eu entro. A Luísa vai. Acho que eu vou pro norte. Eu vou. Então vai. Só não vale eu ir sozinho depois vocês. É sério mesmo? Eu entro, você não olha pra mim? Tô brincando, vamos dar minha voz. Ai, Pedro, a gente veio até aqui no caminho secreto pra você falar. Eu venho até aqui pra ver se. Vocês não estão animados? Ainda tem muita coisa pra conhecer. Vamos. A Luísa tá animada? Sansa. Gente, a gente vai dar conta. Tá longe, mas tá difícil. Tá longe, mas tá difícil. Onde que eu fui me meter? Vamos. Norton. Ó, o Norton nem seu... É, Matheus, vai deixar seu celular ali mesmo? Eu vi no vídeo, hein? Você vai ver só amanhecer. Meu. Foi difícil. Foi uma caminhada muito intensa. Porque a trilha acabou. Eu subi depois, porque era alto, o buraco era quase da altura dele. No meio do caminho. Gente, sobrevivi. Sobrevivemos. A gente foi até a árvore leiteira, que fica mais ou menos uma hora aqui do sítio, dentro das montanhas. E foi uma subida, e aí a gente achou que era a parte mais difícil do rolê. Só que aí a gente quis
voltar para um caminho diferente para a gente explorar novas áreas. E aí a gente... O Pedro levou a gente para Camigas, ainda não explorados pelo homem. E foi muito divertido, mas muito perigoso. Mas foi ótimo. E tomei um banho, cheguei. Agora a gente vai jantar. E é isso. Um brinde! Doce da Luísa ficou tão popular, foi tão aclamado pelas críticas, pelos críticos, que a gente teve que fazer mais. A Luísa fez, né? No caso, o Matheusinho ajudou. Tá a coisa mais preciosa. Ele faz isso, ó. Onde tem um quebra saindo? Nossa. Aí eu plantei dois pezinhos só pra mim ver. Olha como é que tá bonitinho. Ai, pega aqui rápido. E olha o que tem aqui que eu vou tirar hoje, ó. Olha lá. Ah, foi lá. É o quê? O pezinho. A capuchinha pra você tá flor. A lagartinha não me deu conta esse ano. Cara. Comeu muito. Mas comeu pra caramba. Tem até que ficar de olho, que de uma hora pra outra ela já aparece. Só não sai. Na capuchinha aqui, ó. Mistura com manteiga. O quê? A flor de capuchinha. Com manteiga? É muito gostoso. O almeirão que eu mostrei aqui. Não, você usa. Eu vi uma vez num curso, a mulher fez manteiga de flor de capuchinha. Qual será o gosto de almeirão? Acho que é amargo, assim. Tipo ruco? Tipo escarola? Tipo escarola, eu acho. Talvez mais amargo, assim. Almeirão, gosto de almeirão. Mas é porque é bonito. As bananeiras? Tá vendo as bananeiras, né? Você vê pouquinho a bananeira, né? Cadê? Tem seis, tá? Essa aqui? É, essa que tem do outro lado lá. Essa é que o bezerro tá comendo. Mas eu adorei essa que tá linda, não tá? O meu pai podou embaixo, ela tá virando uma arvorinha. Mas ela não é comestível, tipo, não, ela é tóxica. Por isso que é dessa cor, né? É tipo side bird. O que você vai fazer, Pê? Deixar água pra ele? É. Ele quer mamar, né? Aí ele fica me atacando. Pisa no meu pé. A Celso gosta de lutar com a corda. É. Acho que ela é a protetora dos animais. Ela quer libertar ele da corda. Olha lá. É. Ai, gente, deu rolo aqui, eu vou precisar gravar por cima. Mas enfim, aqui é a massa, o restinho de recheio do pastel. Esse aqui é o pé de moça que eu tinha feito. O bolo de macaxeira com coco ralado natural do Matheus. Olha que belezinha. Matheusão na labuta, pra variar um pouco.
o doce de abóbora da Luísa, que deu briga, que ela fez mais, mas ele tá secando aqui pra formar aquela casquinha crocante, delícia. O recheio do empadão de frango. Um bolinho de milho. Esse é o recheio da torta de legumes com sardinha e tudo que sobrou. E é isso, os drinks rolando solto. Uma festa julina. Uma colher mesmo. Não, uma colher mesmo. Ah, é muito grande. Para e pensa. Tem que ser carinho. Colher grande, você falou? Gente, vou finalizar o vídeo. Infelizmente, eu fiquei doente. A Luísa suspeita que minha garganta está inflamada. Eu já estou medicada, ia ficar mais uns dias aqui na roça, mas não vai dar, vou voltar hoje para São Paulo junto com o Norton. Fala, já está rolando, oi, é momento. Oi, meu amor, você não veio ver o prédio, o tronco aqui, né, maravilhoso pra gente subir nele, dançar no pole dance. Amarrar o Matheus, deixar no sol. Minha cachorra que tá aqui presa, quer ver? Chancei, away! Chancei! Stay! Vem, Santos! Ai, gorducho! Sachei, away! A gente tá fazendo, tentando se encontrar uma vez por mês, né? Nosso grupinho. E tá fazendo muito bem pra todo mundo, então... Comenta aqui embaixo qual que é a frequência que você costuma ver seus amigos ou se vocês têm alguma tradição pra sempre se tá se vendo, né? Pra manter o contato mesmo. Porque na correria do dia a dia, se a gente não priorizar isso, a gente acaba deixando pro lado e não é legal, né? Nem pra você, nem pros seus amigos. Enfim, é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Tchau, até a próxima.